Kirby, vem cá. Oi. Aperta esse botão. Aperta. Mano, eu tenho medo. Aperta, só aqui? Vai. É, Kirby, então, a gente tem uma missão aqui. Tem um negócio aqui, isso aqui é algo da vida real, é uma foto real. E a gente tem umas opções aqui pra selecionar o que é isso no Minecraft. Eu acho que eu tô pensando que isso não tem aqui nessas opções. Mas como assim? O que que é isso? Eu acho que tem na minha rua também, mas não vai ter nessas opções aqui não. Diamante, ouro, pedra, quartzo ou ferro? Beleza. Cara, você quer em pedra? Calma, pera aí, do que a gente tá falando? Eu tô com medo aqui. Não, tô falando aqui do objeto. Pedra, beleza. É uma rocha, uma pedra. Medo. Parabéns, cara. Beleza, muito bom, a gente morreu. Tá, é o diamante, ouro, quartzo ou ferro barra metal? Cara, isso daqui parece ser diamante, porque eu acho que quartzo, ele realmente, ele não é transparente, tá ligado? Mano, mas diamante não é azul? Você já viu? Puta que pariu! Mano, é ouro não é, eu tô entre ferro obviamente, e quartzo. Cara. Mano, mas ferro... Então não, ferro não é. Ferro não é, velho. Não faz transparente, sentido. Transparente, tá ligado? Meu Deus. Eita. Confia! Confia. Meu Deus do céu. Olha, quanta coisa. Isso, rouba. Ah, mano, beleza. O cara roubou metade das coisas, velho. Eu peguei o pão. Não tem quatro diamantes? O que eu vou fazer com quatro diamantes? Então, a gente pode implantar o sistema capitalista aqui. Se me dá diamante, eu te dou o pão. Kirby, vamos zerar o Minecraft? Ô, bora, mano. É só... Você clicou de novo no bagulho, não é possível. Tem outro quadradão ali lá longe. Eu não consigo dar zoom, tô sem amplifier. Mas tá vendo lá em cima da montanha? Aham, tô vendo. Vamos lá. Mas vai ser a mesma coisa. Bora lá. Tá, cadê? Sumiu a caixa, velho. Tá aqui, tá de boa. Ah, tá. Beleza. Vambora. Meu Deus, tô de novo no limbo. Oh, meu Deus, estou sendo sugado. Aí, o que é isso? Mano, isso é uma pedra. Agora não é mais uma goiaba. Ouro, arenito, pedra, lápis, lazuli e quartzo. Não é possível. Mano, eu vou chutar que é arenito, então. Porque parece as pedrinhas só. Se a gente só morrer, a responsabilidade vai ser sua. Não, pera aí. Eu quero voltar. Mano, eu acho que é ouro. Não tem condição de ser lápis, lazuli e quartzo foi a outra. Mas ele não é brilhoso, cara. Como não é brilhoso? Tem essa luzinha em cima. Pô, então bora lá. Bora ver se é ouro. Não, pera aí. Mas aí você vai jogar na minha cara se não for. Não, exatamente, a responsabilidade social. Otário, é sua. Otário. Pô, ainda bem que falei que era ouro desde o início, mano. Eu não consigo pegar esse baú. Quebra, quebra. Acho que quebra. Tem um bloco aqui. Quebra. Em cima. Quebra. Meu Deus do céu, tinha muita coisa nisso. Mano, tinha muita coisa, roubei tudo. Mano, eu tô com uma bota com proteção 4. Que. Ah, você também tá. Ah, eu tô com duas picaretas. Eu tô com muito ferro. Ah, tá bom. Tem pérola também. Vambora daqui. Me dá madeira. Eu quero madeira. Me dá madeira. Tá bom. Você é gente boa. Talvez a gentileza gera gentileza, né? Tem que esperar isso das pessoas. Cala a boca, cara. Ah, deixa eu fazer um portal rapidão. Que nós já vai pro nível. Você é um merda, eu quero que você saiba. Kirby, você consegue ser útil, por favor? Então, pô, você já tá fazendo tudo sozinho, eu você não sei o que você precisa ser útil. Fazer. Eu tô tentando ir pro Nether, tem que acender o bagulho. Você não tem flint, bagulho pra fazer flint? Mano, eu não tenho. Procura. Vou caçar, então. Procura flintzinho pra ter bagulho. Aí, achei aqui, ó. Você é foda, viu, Kirby? Você é foda. Tem outra lava e a porra do cubicozinho de arrombados ali. Ah, se eu clicar, acho que você vem. Pedra, carvão, obsidian, diamante, redstone. Mano, não tem condição de ser diamante ou redstone. Isso. Então temos carvão e obsidian. E aí? Cara, obsidiana pode ir sem medo nenhum. Firmeza. Tá, então só temos carvão agora. É, obviamente vai ser só carvão. Isso daqui não tem possibilidade. Não, não tem como. Não faz sentido nenhum. Não tem nenhuma possibilidade. Ah, mano. Kirby, não tem condição agora. Diamante redstone não vai ser. Tem que ser pedra. Realmente. Isso daqui é pedra, com certeza. Aê, pô, eu fiquei com medo. Nossa, tem muita coisa. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Você pode parar de roubar tudo, velho. Tá, vamos pro Nether logo, por favor. Pra onde a gente vai? Vamos pro Nether, né? E o que a gente vai fazer lá, Fê? Mano, nós vai pegar o bagulho do Blaze, que é a única coisa que nós não tem. E pérola, mas pérola não é... Você tem pérola? Mano, eu tenho 3 pérolas. Tá, eu tenho 3 também. Não vai precisar demais, mas vamos pegar o bagulho do Blaze primeiro. Meu Deus, entramos. Será que o Ku não poderia fornecer Blaze pra nós? Mas a gente tinha que achar um cu, então. Exato. Será que tem algum por aqui no Nether? Tem, certeza, confia. Só procura. Tente procurar, use foco. Achei a porrinha! Eita! Achei o cu! O cu! Bora. Sobe no cu. Boa, eu não beleza. Consigo apertar. Nossa, alô? Mano, parece um pedaço de carne. Igual, eu velho. Um pedaço de carne, mano. Mano, redstone pode ser. Ou pior que tem areia laranja, né, mano? Eu acredito que vai ser redstone. Então vai, a culpa é sua. Ah, firmeza, vai me botar no botãozinho da morte. Ó, obviamente areia laranja, não preciso... Mano, não, não. Cara, não é possível. Velho, não é possível, mano. É pedra.
É pedra, não é possível que é pedra, que velho. É pedra, mano. É pedra. O bagulho antes. É vermelho, não faz sentido nenhum, mano. Deve não tem sentido, velho. Sim. Ah, tem Blaze, tem bagulho do Blaze que eu falei. Quanto você pegou? Quanto você pegou? Aê, pô. O cu é lindo, mano. Quanto você pegou? 10. Nice! Então tamo bem demais. Tá, ok. Vamos pra lá, então? Bora, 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 bora. Não quebra, não pode... Não é possível. O quê? Quebrou. Eita. Beleza. Tá bom, vambora. Vamos seguir, pelo menos aqui. Vamos seguir bastante, não quero usar, não. Peraí, deixa eu botar, jogar outra aqui, calma. Mesmo lugar, mano. Só continua indo, só continua indo. Outro cu, outro cu, outro cu, outro cu, outro cu. Tô caindo no mundo. Opa. Ah, mano, assim. Diamante. É. É diamante. Mano, mas pode ser lápis lazuli. Pode ser lápis lazuli. Não, como eu vou fechar o olho, clica, vai, eu vou fechar o olho. Como eu disse que vai ser diamante, então vai ser lápis. Ah, é verdade. Então é isso. É do contrário. Tá, Kerber, agora que a gente foi o ao contrário do seu certo, que era o errado. Exatamente. Vamos a no gente agora? Bugou o espaço-tempo. Vamos no errado, que era o seu certo. Cara, então... Foi! Aê, abriu! Nossa, mano, é que tem muito mais. Ah, não peguei nada, velho! Eu não consegui pegar nada! O cara pegou tudo! Agora... Eu peguei só agora... as pérolas, velho! Ah, é aqui o bagulho! É aqui? É aqui, já desce, já desce! Achei, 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 achei! Eu acho que é um cu, eu acho que é um cu, acho que eu achei um cu! Achei, achei o cu, achei um cu! Aperta, um cu. Aperta o botão! Eu tenho medo pra onde a gente vai ir! Carvão! Ah, Fênix, não é um carvão isso daqui! Tá muito brilhante, né, mano? É, tá muito brilhoso, é uma árvore! Tipo... Mano, então eu vou de obsidian! Só porque tá brilhantinho! É, exatamente! Clica! Nossa, aí, a gente acertou de primeira! Finalmente! De primeira, velho! Eu peguei só um capacete. Nossa, eu peguei o full set agora. E agora, será que vai dar? Não, vai muito dar, eu tenho 800. Eu não tenho o negócio do Blaze. Ah, meu amigo, eu tenho aqui pra você, pega. Nossa, quase que caiu. Mano, na lava. Se cai na lava, ia ser incrível. Ia ser incrível. Ia ser mano. Sensacional. Oh, será que vai ter algum cu lá dentro? Não sei, vamos descobrir. Tá, não vejo nada. Só vejo... Eu não vejo nenhum dragão. Cadê o dragão? Não vejo nenhum. Ah, tá lá em cima. Não vejo um dragão. Ah, o dragão tá Eu quero ver o dano que dá essa flecha. Quanto será que dá? Não sei, mas ela vai com fogo, veneno. Você só precisa ser bom. O problema é acertar. Ah, tá ok. Vamos quebrar os bagulhos, vai. Ó, vou bater nele aqui, só pra ver o dano que dá. Tira... Nada de dano. Aí tira assim. Ah, e tira um pouquinho. Não, só que ele tá pegando vida do bagulho. A gente tem que quebrar. Vai, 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 vem, vai, vai. Vem pra cá, quero ver. Vai, vamos. Vamos acabar agora. Acaba agora. Bora cadê? Acabar agora. Vai. Meu Deus, ele tá girando, velho. Ele jogou. Ele tá igual um feed de tá. Ele tá muito longe. Alto. Meu Deus. Nossa, ele me jogou muito longe. Tá. Nossa, tá bom. Eu tomei um totozinho aqui também, mas tá de boa. Pô, mas ele é muito arregão, mano. Ele fica indo de longe pra atacar a gente. Ele não aguenta bater de frente. Pior que ele tá quase morrendo na flecha, olha isso. Aí, ó. Ih, vai morrer agora. Vai morrer. Vai morrer. Não deu, né? Acabou. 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 Easy, fácil, velho. Muito easy. Nossa, easy. Mano. Easy demais. Só o otário que morre, velho. Ih. Fácil. É o fogo queimado, fogo queimado. Só pra você. E se você não gostou, se não gostou, vai se fuder.